programa Servidor Mais. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Folha dirigida sempre com você. Hoje falaremos sobre inteligência emocional e comunicação. Muito bom. Com Marcos Gatti. Segura aí que a gente volta já já. Folha dirigida, você já sabe, está com você sempre. Hoje nós vamos conversar com ele, que é psicólogo, doutor em psicologia social pela UERJ, além de servidor público e professor de pós-graduação. Nosso entrevistado é Marcos Gatti. Tema? Inteligência emocional e comunicação. Quem vai me ajudar? Luiz Fernando Caldeira, diretor de redação da Folha Dirigida. Tudo bem, Luiz? Tudo bem, Antônio. Tudo tranquilo? Muito bom. Marcos, tudo bem? Excelente. Muito bom. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Muito bom. Vamos direto ao ponto. O que é inteligência emocional? Hoje fala-se muito, né? Virou quase que uma moda, mas a gente sabe que é algo muito mais amplo. O que é inteligência emocional e como ela pode contribuir para o bom desenvolvimento das atividades dos servidores públicos? Inteligência emocional é um tema realmente muito relevante para todos em geral e notadamente para o servidor público. Porque, afinal de contas, inclusive quero agradecer o convite de estar aqui, porque é uma honra, né, e uma grande oportunidade de levar aos servidores que assistem ao programa dicas, sugestões que poderão aprimorar a sua performance no trabalho. A inteligência emocional, ela é a reunião, ela é a união da inteligência intrapessoal com a inteligência interpessoal, ou seja, como eu me relaciono comigo mesmo e como eu me relaciono com as outras pessoas. Desse modo, o servidor público que se relaciona melhor consigo mesmo, que se conhece melhor, portanto, uma inteligência intrapessoal melhor e, concomitantemente, ele se relaciona bem com os outros, está mais apto para desempenho de suas atividades. E até para pensar em possibilidades futuras, cargos de gestão, de liderança, um crescimento na carreira. Sim. Perfeitamente. Ele poderá ter uma ascensão profissional, poderá ser mais feliz no trabalho, poderá crescer no trabalho. E essas competências do servidor atingirão sua vida como um todo, melhorando seu relacionamento também em casa e assim por diante. Se espraia pela vida inteira. Né? Sim, com certeza. Muito bom. Grande Luiz. Tranquilo, Antônio. Tranquilo. Marcos, de fato, a inteligência emocional ela é importante para qualquer pessoa, para qualquer tipo de servidor. Né? Mas há carreiras específicas que ela é vital. Por exemplo, um policial, né, um agente de segurança, né, um bombeiro, um médico. Essas pessoas que efetivamente lidam com a vida, uhum, né? Ela tem um poder maior para essas pessoas? Ela se torna mais importante? Sim, lidam com a vida em condições de pressão. Em condições de pressão, muita pressão, exatamente. Muita pressão, exatamente. Exatamente. Para essas pessoas, então, é muito importante que se desenvolva a inteligência emocional. Pois, pense bem, essas pessoas precisam ter uma autoestima bem cuidada. Né? Elas sofrem muitas críticas, muita pressão, como você bem falou. É claro que eu não me refiro à arrogância, porque a arrogância é a cegueira cognitiva. Mas essa autoestima, ou seja, a inteligência intrapessoal, ela se gostar bem, se relacionar bem, é essencial. E, ao mesmo tempo, em situações difíceis, ela conseguir chegar ao seu cliente, ou a pessoa com quem ela está interagindo, e poder, da forma adequada, comunicar aquilo que precisa ser comunicado, há de trazer grandes resultados. Muito bom. Nós temos observado, sobretudo as redes sociais nos ajudam a ver esse tipo de cena, não é? Situações em que certos profissionais de atendimento, por exemplo, ou também de saúde, de segurança e tantos outros, acabam se excedendo, não é? Não só pela pressão típica de seus trabalhos, mas será que não está faltando inteligência emocional? Será que não está faltando educação emocional? Sobretudo para algumas categorias profissionais ou não? Enfim, como é esse? Está todo um complemento. Será que o governo deveria investir mais, em capacitar esse tipo de profissional para desenvolver a sua inteligência emocional? Desculpa, mas assim, porque a impressão que dá é que às vezes prioriza-se demais o lado técnico. Então, você tem muita capacitação técnica, sistemas, né, redação, idiomas, né, a parte administrativa, rotinas, gestão. Ok, tudo isso é importante, precisa, né, mas só isso? Né? Será que o comportamental, de fato, essa inteligência emocional, lidar melhor com as suas próprias emoções e com a emoção do terceiro, né, do outro,
Será que não seria interessante investir mais? Sim, a competência técnica, notadamente o conhecimento, o servidor já demonstrou ter ao passar no concurso. Entretanto, muitas vezes faltou lapidar suas habilidades, as atitudes adequadas, para que possa realmente atender bem o seu cliente. Tanto o cliente, sempre que eu falo cliente, eu estou querendo dizer o seu interlocutor. Seja lá quem for. Tanto o cliente externo quanto interno. Né? Isso realmente é muito importante. Você está falando, pode ser o colega, pode ser um subordinado, pode ser um chefe, pode ser um visitante, quem quer que seja. Né? Nesse contexto, haveria, por exemplo, dicas, sinais, possibilidades para amenizar essa situação, né? Daquelas pessoas que têm maior dificuldade em lidar com suas próprias emoções, que muitas vezes acabam se descontrolando, enfim. Quais caminhos poderiam ser seguidos por essas pessoas? Bom, nós passamos a maior parte do nosso tempo nos comportando de forma automática ou semi-automática, com condutas, com comportamentos que podem até ter sido úteis no passado, mas que não dão conta a realidade de agora. Então é muito importante que a pessoa pare, analise, verifique como que ela está agindo e aí possa criar novas formas de responder às situações. Uma coisa importante de mostrar, por exemplo, é que se você se colocar no lugar do cidadão, como é que você gostaria de ser atendido? É uma coisa básica, porque às vezes a pessoa está cansada, está saturada, está cheio de reclamações, problemas, etc., se achando não valorizada. Agora, se parar com tudo isso, dá um tempo, respira, relaxa, começa a se conhecer melhor. Algo que é fundamental perguntar, para que eu faço o que eu faço? A partir do instante que você está ciente disso, você começa a realinhar as suas crenças, seus valores, para poder evoluir e se aprimorar cada vez mais. E para esse aprimoramento, entra essa questão que você bem apontou da capacitação, que sim, é desejável que o governo invista para que seus servidores possam melhor cumprir suas missões institucionais. E, em paralelo a isso, não ficar só esperando que venha do governo. Cabe a cada um de nós ir atrás, criar sua própria trilha de aprendizagem e buscar maneiras de desenvolver não só o conhecimento técnico, mas as competências comportamentais. A gente percebe um certo grupo de competências nesse diálogo. Por exemplo, empatia. Sim. Autoconhecimento. Sim, excelente. Né? Esses seriam caminhos para que nós pudéssemos aprimorar o exercício, tanto o dia a dia, a vida pessoal, quanto o exercício profissional. Essa coisa de observar o porquê faço o que faço, uhum. Né? Quais outros questionamentos, né? Costumamos dizer, né, que as perguntas é que, na verdade, desvendam o mundo, né? Sim. Não são as respostas, né? Quais outros questionamentos, quais outras perguntas nos ajudariam nessas buscas? Quais crenças estão norteando meus comportamentos? Quais são os valores que realmente contam para mim? Que outras maneiras eu posso responder aquilo que acontece ao meu redor? E é interessante que você mencionou o autoconhecimento, que seria a inteligência intrapessoal, e a empatia, que é essa capacidade de se colocar no outro. Marcos, uma comunicação fluida, clara, assertiva, ela é fundamental, né, para evitar pequenas falhas no dia a dia, no ambiente de trabalho, que possam ali prejudicar líderes, liderados, né, e gestores e até mesmo clientes. Nesse contexto, Marcos, qual é a importância da inteligência emocional nesse contexto da comunicação? Se pensarmos uma instituição como um ser vivo, é necessário, é desejável que suas diferentes partes se relacionem bem. Né? A pessoa precisa entender que não tem aquela história de eu versus o outro, nós versus os outros. Os outros eram lá em Lost já acabou há muito tempo. Né? Então, na verdade, nós somos nós. Então, para sobre nós, servidores públicos, o direito e o dever de nos aprimorarmos sempre, cada vez mais.
Então, se a gente deixar para trás aquilo que não funciona, aquilo que está levando a desentendimentos, e abrirmos nossa mente, nosso coração, nossa vontade para novas possibilidades que querem se fazer presente por meio de nós, e assim desenvolvermos a nossa comunicação interna, e interna, fazendo até um jogo duplo da palavra, é interna eu dentro de mim mesmo e interno dentro da instituição. Com certeza a gente vai ter uma instituição mais saudável e que poderá, assim, melhor atender a população. Bacana. Nesse processo de redes sociais, de internet, há um certo modismo em torno da inteligência emocional. Né? Uhum. Afinal, o que é mito e o que é verdade nesse discurso todo? Bem, o que poderia te dizer a esse respeito? Eu acredito que, na maioria dos assuntos, existem aqueles que ouvem o galo cantar e não sabe aonde, e então sai simplesmente replicando de uma forma muito superficial algo que está na moda. E existem aqueles que realmente mergulham fundo em busca de um conhecimento consistente, coerente com a realidade empírica encontrada. Então, o que é verdade e o que é mito, caberá a cada um discernir, caberá a cada um desenvolver o senso crítico para poder distinguir uma coisa da outra. Muito bom. Você está acompanhando o programa Servidor Mais, tema Inteligência Emocional e Comunicação com Marcos Gatti. Vamos lá. Marcos, essa questão de distinguir, né, o que seria mito ou o que seria verdadeiro, né, falaste um dado interessante, o senso crítico. E como desenvolver esse senso crítico, quais os caminhos, seja em relação à comunicação, seja em relação à própria inteligência emocional? Eu vou fazer uma analogia. O que seria ser crítico? Vamos pensar com comida. Existe uma pessoa que é ingênua, uma pessoa que é cética e uma pessoa que é crítica. Uma pessoa ingênua, ela engoliria qualquer coisa que aparecesse pela frente. Provavelmente teria uma intoxicação e viria a morrer. Uma pessoa cética se recusaria a comer qualquer coisa que aparecesse pela frente, fadada a morrer de inanição. Uhum. E a pessoa crítica quem é? É a pessoa que elege critérios saudáveis, critérios adequados para discernir aquilo que lhe é útil daquilo que não é. Muito bom. Fala, grande Luiz. Eu queria só que você fizesse, você já tocou nisso um pouquinho, mas que você fosse se aprofundasse um pouquinho na forma de como desenvolver e potencializar efetivamente essa inteligência emocional nos servidores públicos. Bom, falando de uma forma geral, e aí se aplica ao servidor público, a pessoa precisa tomar essa decisão de realizar esse aprimoramento. E tomada essa decisão, ela precisa dar um tempo a si mesmo. A maior parte das pessoas procuram música, televisão, ou estar em companhia de outras pessoas, qualquer coisa para não confrontarem consigo mesmas. Tem medo desse encontro consigo mesmo. Está na hora de ter esse encontro consigo mesmo, buscar técnicas de relaxamento, técnicas de meditação, passar a avaliar como é que está seu relacionamento com as outras pessoas. De novo, verificar quais são suas crenças, seus valores, qual é o teu propósito. E lembrando que esse autoconhecimento, ele não é uma foto, ele é um filme, é um ongoing, é um processo em andamento. Então, isso não é, na verdade, algo para fazer de uma vez só e acabou. É um processo contínuo. Né? Então, isso seria um bom início. E é claro que existe uma série de técnicas que você pode utilizar para se conhecer melhor e para se relacionar melhor com o outro. Para se conhecer melhor, você pode usar técnicas do diário, começar a fazer registros diários. Né? Aliás, uma dica para desenvolver autoestima. Comece durante uma semana fazer um diário de tudo de bom que aconteceu, apenas e tão somente tudo de bom que aconteceu com você durante uma semana. Porque isso vai direcionar a sua atenção para aquilo que é saudável, que é para aquilo que lhe faz bem, e aí você vai começar a despertar para essas coisas boas na sua vida. Em relação às outras pessoas, é desenvolver a capacidade de ouvir, olhar e ver, né? Evitando assim julgamentos precipitados, realmente se abrir, acolher o outro, né? Para que possa assim se desenvolver em termos de relacionamento. É claro que falei isso de uma forma geral, mas pensando no servidor público, isso se torna ainda mais premente, mais urgente, mais
importante, não diria nem urgente, importante, porque é que eu gosto de fazer essa distinção, né? As pessoas normalmente deixam de cuidar do que é importante por causa de sucessivas cobranças daquilo que é urgente. Temos que gerenciar melhor o nosso tempo. Então, você, passando a conhecer essas técnicas para aumentar o rapport, aumentar a empatia, você com certeza, e exercitando, é para a vida inteira isso, né? Você observe uma aula de Aikido, você vai ver o professor, o faixa preta e o faixa branca, fazendo os mesmos exercícios. A diferença é que o faixa preta faz além, mas ele não deixa de fazer o que o faixa branca faz. Então, tudo isso que a gente desenvolve para poder melhor interagir com as outras pessoas e com nós mesmos é exercício contínuo. E não acaba. E não acaba. Que pena que o nosso programa, infelizmente, não seguirá esse processo. Mas, sem dúvida, é algo, um tipo de tema que a gente vai explorar em outros momentos aqui novamente. E, com certeza, o Marcos voltará aqui para conversar com a gente. Marcos, queria pedir que conversasse olho no olho com os nossos internautas para a sua mensagem final para todos eles. Perfeito. Então, baseado no que você falou, que esse programa acaba, e na verdade ele não acaba, porque ele prossegue à medida que o servidor, a servidora que está nos ouvindo, carrega consigo o que aqui foi compartilhado, fica essa mensagem final, que é um convite, um chamado para você, servidor, servidora, despertar sua mente, seu coração, sua vontade, para que juntos possamos criar uma nova realidade no serviço público. Eu tenho a convicção de que, se assim procedermos, estaremos transformando esse país. Muito bom. Obrigado, Luiz, por ter vindo. Tudo bem? Obrigado, Marcos. Obrigado a você, servidor, a você, servidora, que nos acompanhou. Continue conosco. Agora eu vou retificar, vou corrigir, muito bem lembrado. O programa não acaba. Uhum. Na verdade, a gente vai desenvolvendo, refletindo, aprendendo e aplicando no dia a dia, usando os desafios, que é aquilo que a gente foi aprendendo. Muito bacana. Continue na Folha Dirigida, programa Servidor Mais. Um grande abraço.